Olá, Pocoyo. Oi. Deixe-me adivinhar. Você vai brincar de jogar bola. Posso brincar? Não? Ah, vamos lá, Pato. É divertido. Parece que o Pato não quer mesmo brincar de jogar bola. Bem, o que você quer fazer, Pato? Entendi. Você quer brincar na gangorra. Bem, e se você jogar bola com o Pocoyo e depois vocês dois vão na gangorra? Ah, você só brinca se for na gangorra. Ah, oi, Ellie. Brincar? Parece que o Pocoyo finalmente achou alguém para brincar com ele. Ah, não fique assim, Pato. Sabe, você pode ir lá brincar com eles. Não? Você vai ficar aí sentado se lamentando, é isso? Isso não parece ser muito divertido. Algum de vocês pode dizer ao Pato quantas pessoas é preciso para brincar na gangorra? Duas! Duas pessoas! Isso mesmo! O lance da gangorra é que você só consegue se divertir se tiver um amigo para brincar com você. O que foi, Pato? Você disse que você tem um amigo? Um amigo perfeito? Quem é? Mas isso é uma máquina! Ah, entendi! Esse botão liga a máquina. Minha nossa! Pato, essa máquina fez uma cópia de você! Parece que agora você realmente encontrou o amigo perfeito, Pato! Alguém igualzinho a você! Minha nossa, vocês dois querem brincar com a mesma coisa. Um outro pato? De que vocês vão brincar? Isso parece ser melhor. Você está certo. Esses patos não se deram tão bem assim. Talvez esse seja perfeito. Aham! Regar as plantas, sua atividade favorita. Este pato gosta de regar as plantas tanto quanto você. Uma piada! Que maravilha! Eu acho que esse pato já ouviu essa piada antes, Pato. Parece que esse pato quer assistir o seu outro canal favorito. Um outro pato. Minha nossa, a cópia do pato copiou a si mesma. Pato, será que essa máquina está mesmo te ajudando a ter o que você quer? Você acha que os outros patos são egoístas? Eles querem apenas brincar do jeito deles. Minha nossa, acho que essa máquina realmente não foi uma boa ideia. Pocoyo, Ellie, o pato tem um... teve um probleminha aqui. Será que vocês podem dizer ao Pocoyo e a Ellie onde está o problema? Atrás de vocês! Olhem atrás de vocês! Tem patos por todos os lados! Oh, eles estão fora de controle! Thank you.
O que nós podemos fazer? Pensem, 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 pensem. Ah, você teve uma ideia? Ah, rápido, rápido. Por favor. Se apressem, rápido. A máquina, é claro. Minha nossa. Vocês acham que o Pocoyo deveria apertar o botão e desligar a máquina? Sim, aperte o botão. Que alívio! Brincar? Fantástico! Um viva para os amigos! Um viva por serem diferentes um dos outros! O que é isso? Ah, meu Deus! Nossa! Tchau, tchau! Até breve! Olá, Pocoyo e Pato. O que vocês têm aí? Ah, uma revista em quadrinhos. Estes monstros são grandes e assustadores. Monstros! Aposto que o barulho que eles fazem também é assustador. Você sabe fazer um som assustador igual de monstro? Vamos lá, pessoal. Vamos fazer o barulho dos monstros. Que medo que dá! Opa, o que foi isso? Um carrinho de brinquedo. Acho melhor você sair do caminho, Pocoyo. Onde será que ele está indo? Acho que o pato está mais interessado nos monstros do que no carrinho. Carro! Rápido! Corra, Pocoyo! Minha nossa! Uma cidade de brinquedo? Incrível! Parece que foi feita com blocos. Pato, você precisa ver isso. Você vai amar. Vocês dois parecem gigantes. No que vocês estão pensando? Entendi. O Pocoyo vai ser o monstro macaco. E o pato, o incrível monstro dragão. Espere um instante, Pocoyo. O pato tem razão, Pocoyo. Ele é o monstro dragão e você o monstro macaco. Tá bom. Isso sim. Muito bom, Pocoyo. O que é isso? São criaturas pequeninas. As criaturas. O Pocoyo está se divertindo tanto sendo assustador que não consegue ver as pobres criaturas. Minha nossa. Eu acho que o Pocoyo e o Pato estão assustando elas.
Não, não. Chega, Pato. Chega, espere. Não! Caramba, Pato. Pato, chega, Pato. Já é o suficiente. Pato, Pocoyo, parem o jogo. Isso já foi longe demais. Pato! Pocoyo! Ai, minha nossa. Eles estão fazendo tanto barulho que não conseguem me escutar. Vocês podem gritar, parem, junto comigo. É o único jeito. Prontos? Parem de brigar! Pocoyo! Existem criaturas morando dentro desses prédios que você está destruindo. Você não consegue vê-las porque elas estão se escondendo com medo. Olha ali dentro do prédio. Viu só? Eu acho que vocês assustaram muito eles. Amigos! Eles ainda estão com medo de vocês, Pocoyo. Vocês destruíram a cidade deles com essa brincadeira de monstro. Vocês precisam consertar as coisas. O que vocês acham? Será que o Pocoyo e o Pato deveriam reconstruir a cidade? Ótima ideia. Eles devem fazer isso mesmo. Ah, sim. Agora está bem melhor. Podem voltar, criaturinhas. Não precisam ficar com medo. Novinha em folha. Só que... onde está o Pato? Você é o parque de brinquedos? Bom, isso é bem original. Um viva para o Pocoyo e para o Pato. Um viva por considerar os outros. Tchau, tchau. Até breve. D'água. Olá, Pocoyo. Oi. Olá, Ellie. Olá, Pato. Que barulho é esse? Ah, já sei. O Pato disparou o alarme. Isso é estranho. Malas? Para onde você está indo, Pato? Você está indo para o fundo do mar visitar seus amigos, o octopus e a baleia. Que divertido! Boa ideia! Você vai precisar disso onde você está indo. Vocês estão se perguntando o que o Pato está indo fazer, não é? Será que vocês podem contar ao Pocoyo e a Ellie para onde o Pato está indo? Visitar a baleia e o octopus! Ele está indo para o fundo do mar! Tchau, Pato! Divirta-se! Brincar com os amigos no fundo do mar. O que poderia ser mais divertido? O que é isso? Uma bola! Ótimo! Vocês vão brincar de jogar bola! Ah,
ela debaixo d'água. Minha nossa! Todos os seus brinquedos estão indo embora, boiando. Com o que você vai brincar? Ah, o seu trompete. Isso sim deve ser divertido. Caramba! Parece que trompete não combina muito com água. Ah, aí está uma coisa que pode te divertir. Uma revistinha. Poxa vida, está destruído. Estar debaixo d'água abafa até o seu mau humor. Acho que o pato não está se divertindo tanto quanto pensou. Ah, nada como uma boa refeição para te animar, não é, pato? É um prato muito interessante. Espaguete de isca, é isso? Pato quer saber se vocês querem provar. Não, de jeito nenhum. Não. Eu acabei de comer. Eu acho que você vai ter que comer sozinho, Pato. Muito bem, Pato. Minha nossa, você está indo embora, não é, Pato? É porque nenhum dos seus brinquedos funcionou e você não gostou da comida daqui. E é porque você está com saudade de casa. Parece que a baleia vai te levar para um passeio antes de você partir. Só para te mostrar como é divertido embaixo d'água. Amigos legais. Tchau, tchau. Até breve.
nervoso. Olá. Que barulho é esse? Desculpe, eu não queria te assustar. Não, é claro, eu entendo. Você não ficou com medo, nem um pouco. Então, para onde você está indo? Você está procurando o mundo do Pocoyo? É mesmo? Bom, nós sabemos como você pode chegar ao mundo do Pocoyo. Com certeza. Nós ficaríamos felizes em te mostrar o caminho. O que há de tão engraçado? Nada? Muito bem, então. Vocês podem contar para o Alien o caminho para o mundo do Pocoyo? Por ali! Siga a seta! Sim, é por ali. Siga a seta! Tenha uma boa viagem! Aqui estamos nós. A propósito, você vem em paz, não é mesmo? Não? Minha nossa. Essa não. Parece que o Alien tem um plano maligno para tomar o mundo do Pocoyo. Mas veja só, ele é tão pequeno. Que bonitinho. A lagarta está agradecendo pelo chapéu, senhor Alien. O Alien disse que está aqui para ser o rei lagarta, não para fazer chapéus. Pocoyo, eu quero te apresentar esse pequeno alien que veio até aqui para... não exatamente. Parece que ele veio para se tornar o rei do seu planeta. Ellie! Olá, Ellie. Mas... Será que vocês podem contar para a Ellie e o Pocoyo de onde está vindo esse barulho? Não! É o Alien! Você pisou nele! Sim, é isso mesmo. Minha nossa. Aí está você. Caramba, todo esmagado. Ah, novinho em folha. Talvez você queira brincar um pouco antes de conquistar o planeta, senhor Alien. Minha nossa. Pato, o Alien disse que está ordenando que você ponha essas flores na esquerda. O Pato concorda, Alienzinho. As flores realmente ficam mais bonitas ali. E ele está feliz por você ter dito a ele o que fazer. Você disse que este é o seu lado da cerca? E ninguém mais pode ir aí? Olha só, todos vocês podem se divertir pulando. Cuidado, Ellie. O Alien está tentando te dar um susto, Ellie. Essa não. O canhão de brinquedo quebrou.
Você devesse parar de conquistar um pouco e tentar ser amigo. Nós vamos ser seus amigos, contanto que você seja amigo também, certo? Vocês vão ser amigos do Alien se ele for amigo? Vamos ser amigos! Nós gostamos de você, Alien. Tudo o que você precisa fazer é ser amigo. Sim, agora está bem melhor. Você pode não ter conseguido conquistar o mundo, alienzinho, mas sem dúvidas conquistou nossos corações. Conviva por brincar com amigos. Conviva para os novos amigos. Tchau, tchau. Até breve. Assustar o pato. Caixa boba! Não, Pocoyo! Caramba! Isso não parece nada bom. A caixa do Pocoyo foi parar com a Sonequita. Ellie, pato, esse não é o Pocoyo. Acreditem em mim. Será que vocês podem me ajudar? Por acaso é o Pocoyo que está dentro da caixa? Não! O Pocoyo não está na caixa. Coitada da sua.
isso, Nikita. Aposto que você está querendo sair de dentro dessa caixa. Que os seus amigos gostariam de te ajudar, mas eles acham que você é um monstro. Como é, Sônia Kita? Já que todo mundo acha que você é um monstro, você vai ser um monstro? Minha nossa! Telefone. Alô? Pato? O que será? Acho que o Soninho está aprontando alguma coisa. Sim, Soninho. É a Sonequita que está dentro da caixa. Ainda bem que você descobriu. Pocoyo, L, Pato, não fiquem com medo. Não é um monstro de verdade. Algum de vocês pode contar a eles quem está dentro da caixa? A Sonequita! Então, como podem ver, o monstro, na verdade, não era um monstro. Era a Sonequita o tempo todo. Ah, meu Deus. Ah, entendi. Que divertido. Todo mundo agora tem sua própria caixa de monstro. Um viva para caixas de monstro. Um viva para os amigos. Tchau, tchau. Até breve.